Olha essa, uma grande quantidade de mudas. Vixe Maria, de maconha, muda de maconha, viu? Olha a pia pra aí. Eita, menina, ela foi apreendida na cidade de Queimadas. Marcão, Marcão tá ao vivo comigo. Alô, Marcão, conta essa história. Tem um cara, e o que foi que houve com ele? Foi muita rapidez. Olá, Samuca, bom dia a você e a todos que nos assistem através do Cidade em Ação. Na tarde de ontem, a Polícia Civil, através da Delegacia de Roubos e Furtos, realizou a apreensão de 80 mudas de pés de maconha e ainda a prisão de dois indivíduos. Todo esse material estava em uma residência localizada na zona rural de Queimadas. E quem vai conversar com a gente a respeito desta ação que foi desencadeada é o delegado superintendente da Polícia Civil aqui em Campina Grande, Cristiano Santana. Bom dia, doutor. Como a equipe da DRF chegou até esse material. Bom dia, mais um trabalho aqui da equipe da Delegacia de Roubos e Furtos de Campina Grande. Desta feita, localizou na zona rural de Campina Grande, de Queimadas, melhor dizendo, um local onde havia um sistema de estufa e lá dezenas de pés de mudas de pés de maconha, certo? Então, um local bastante organizado, como se vê no material que foi fornecido, fotografia nos vídeos, e cuidando do local estavam duas pessoas que foram autuadas por tráfico de drogas, de imediato. Um desses autuados, inclusive, contra ele já pesava um mandado de prisão expedido pela comarca de João Pessoa, então um indivíduo já conhecido pela polícia da capital. Então, uma excelente ação. Então, e a descoberta desse local, que certamente seria um local onde se desenvolveria um material, um farto material de drogas, que seria distribuído naquela região de Queimadas. Então, uma ação importante aí e que inibiu, né, realmente esse comércio, que se começa a estabelecer naquela localidade. Então, de pronto, essa dupla havia se homiciado naquela localidade há pouco tempo, mas os policiais, de forma diligente, conseguiram localizar, né, essa plantação local do laboratório e fizeram essa ação enérgica e eficaz. Então, dezenas, né, de mudas de pés de maconha foram apreendidos, repito. Os dois que estavam no local autuados por tráfico de drogas, sendo um deles já bastante conhecido pela polícia da capital. Em seguida, todo o material, assim como os indivíduos, foram conduzidos para a central de polícia aqui de Campina Grande. Encaminhados, né? Logo após, essa operação foi deflagrada na tarde de ontem, na zona rural de Queimadas. E logo após a apreensão e que foi dada a voz de prisão, todos foram trazidos, tanto o material foi trazido encaminhado, como os presos conduzidos até a central de polícia de Campina. Os acusados já passaram por audiência de custódia ou não, doutor? A audiência está prevista para o dia de hoje, né? Estão aguardando na carceragem da central em Campina Grande, justamente nesse aguardo da realização da audiência de custódia. Mais uma ação exitosa da Delegacia de Roubos e Furtos aqui de Campina Grande. Mais uma ação, né? Estamos acompanhando aqui praticamente ações diárias nessas duas últimas semanas, né? Então, um trabalho que permanece aí, né? Em várias frentes, como pode ser observado, né? Foram prisões aí envolvendo grupos criminosos que realizam roubos residenciais, que realizam roubos e furtos de automóveis também. Já houve esse enfrentamento durante essa semana com indivíduos presos nesse sentido. E agora com essa localização desse laboratório no município de Queimadas. Muito obrigado, doutor Cristiano, pelas informações. Pois bem, Samuca, volto com você nos estúdios do Cidade em Ação. Muito bem, tá aí, meu irmão. Eu já vi, olha, muda de batata, muda de inhame, muda de macaxeira, muda de tudo. Mas também tem muda de maconha. Os caboclos não querem plantar batata, não querem plantar inhame, macaxeira. Parece que a muda de maconha dá mais lucro, né? Meu Jesus Cristo, não. Ave Maria, mas, olha, pode dar até mais lucro, né? Mas depois o prejuízo é muito maior. É melhor você plantar uma batatinha, meu irmão, uma tomatinha, coentro. Rapaz, os caras não querem plantar coentro, não querem plantar tomate, plantar cebola, inhame, macaxeira. Porque demora, o lucro é pequeno. É melhor um lucro pequeno, você na paz, do que um lucro grande e depois o cara perder tudo.